assistindo mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, Game Master! Gente, olha a quantidade de coisa nova que tem pra gente tentar. MacBook, tem um mouse, joguinhos de PS4 e Xbox, e o meu querido e amado iPad. Só que hoje é um vídeo que vocês gostaram muito aqui no canal, que é o desafio na máquina de pegar celular. Eu chamei uma pessoa pra vir aqui disputar comigo se ele consegue pegar ou não, beleza? Que é o Deco! Gente, então, vai ser eu contra o Deco. Você acha que vai conseguir, Deco? Ele fala muito baixo, tá, gente? Eu não tenho microfone. Então é isso, gente. Vai deixando seu like no top no vídeo. É muito importante você deixar o seu like, porque só assim o nosso canal cresce a cada dia mais, beleza? E se inscreve no canal que a gente tá rumo a 200 mil inscritos. Tá tímido? Não. A gente tá no meio do shopping dançando. Eu tô acostumado, Deco não tá. Então é isso, boa sorte, né? Tá? Mesmo que a gente vai competir, mas boa sorte. Se você ganhar um iPhone, vai ser meu, tá? Bora jogar! A gente tá dando uma analisada aqui primeiro. O que você acha, Deco? Qual você vai tentar? Ah, acho que eu vou no X, hein? Todo mundo quer o X, gente. Acho que eu vou no Red ali em cima. É, o Red também. Acho que o iPad tá bom também, viu? O iPad já tá nessa faga faz tempo. Gente, eu vou começar jogando, então. Todo mundo torcendo bastante pra eu ganhar, tá bom? Vai, vamos jogar. Não foi? Não foi, não. É, já deu problema já. Gente, eu coloquei o dinheiro e não foi. E agora? O Vini foi procurar a segurança do shopping, mas pior que eu acho que não é o segurança que pegou da máquina. Não foi, gente, não foi. Coloquei o dinheiro e não foi, ó. 10 reais, ainda bem que eu não coloquei 50, hein, Beto? Eu ia colocar 50, velho. Já começou bem o vídeo, já. Acho que hoje é o nosso dia de sorte. Hoje é o nosso dia de sorte, gente. Eu vou filmar tudo resolvendo aqui, porque eu não vou perder 10 reais. Eu já perdi muito dinheiro nessa máquina. Segurança, ele falou que não pode fazer nada, tem que ligar nesse número aqui e ligar e reclamar, porque aqui, ó. A gente vai ficar aqui até quando, então? É, o dinheiro que a gente pôs, ó, já era. 10 reais que jogou pro lixo. Então já liga, Vini. É verdade. Agora, a gente não vai mais jogar? O cara falou que não pode fazer nada. Eu ia colocar 50 reais, você tem noção? Eu acabei de mandar mensagem pra máquina aqui. Pra máquina? Aí a máquina me falou assim, que vai encaminhar para o setor técnico, avaliar a máquina e para o setor responsável, autorizar sem reembolso, através de depósito bancário. O prazo é de até 2 dias úteis. Beleza, então você acha que a gente tentar em outra máquina, né? É melhor, sim. Então vamos. Porque pela foto e falando onde é, ela sabe qual que é o protocolo. Que, ó, porque qual eu tô é o com medo de jogar aqui de novo agora. Vamos em outra, Gente, a gente mudou de máquina porque infelizmente aquela máquina engoliu o nosso dinheiro e não deixou a gente jogar, tá? Aqui não tem muito prêmio épico, tipo igual lá, assim, não tem iPhone X, não tem MacBook, não tem iPad. Mas tá bom, não tem pra mesmo assim, né, Beto? Tem que entrar, Vini. Ah, não, você não vai jogar. Gente, eu vou colocar 20 reais. Se a máquina não deixar a gente jogar, agora eu vou quebrar essa máquina, sério. Agora eu fiquei com um pouco de medo. Nossa! Vem, Deco, vem você. Vai lá, Deco.
Cacá. Qual foi o tempo agora? Sei lá, tem esse 7 plus, cigarro antes que vai poder ser. Gente, ó, por enquanto tá dando certo jogar. Agora pegar que é bom. Não, entendeu? Mas assim, Deco, quer aceitar o último desafio? Sim. Então vamos jogar mais R$20, hein? Só que assim, Deco, acho que você tem que tentar outro agora. E eu também, porque eu tô tentando só naquele de baixo. Eu acho que eu vou tentar... Na hora eu vejo. É, se eu tentar o mais barato, acho que eu vou ganhar. Vou tentar nele, então. Só pra ganhar do Deco mesmo. Então vai. Susto. Vou tentar esse headphone aqui, ó. Headphone. Então é isso, meu povo. Infelizmente não conseguimos e ainda perdemos R$10, tá? Na outra máquina. O pior é que no vídeo, assim, você assiste, parece que é mó fácil, mas fica é muito difícil. Assim. E o Deco nunca tinha jogado, né, Deco? Uhum. Primeira vez do Deco, gente. E assim, é muito difícil, entendeu? Se alguém de vocês já ganhou, deixa aqui nos comentários se a gente quer saber, tá bom? Se a gente tem esperança. E é isso, obrigada por ter assistido até aqui. Deixa o seu likezinho topper, que é muito importante você deixar o seu like, porque só assim o nosso canal cresce a cada dia mais, beleza? Segue o Deco nas redes sociais, me segue nas redes sociais, segue o Vini nas redes sociais. Ele que resolveu o problema lá da máquina, tá? Tá tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Beijo, fui!